uma ponte móvel para alcançar um lugar mais alto. A gente pode pensar que está se referindo à ponte alta que vou ter que cruzar para chegar até ele, mas eu acredito que está se referindo ao próprio Pelágia. Eu quase li o nome de baixo da minha anotação, mas de boa. Ou Poseidon. Bom, colosso que remete à água, mais um desse jogo, e vamos lá derrotá-lo. Se eu lembro bem, ele está nesta direção, que a espada indica, né? Então vamos lá, água. Mas o colosso que você não vai precisar enfrentar, que para ambos os lados é ótimo, porque mesmo você sendo imortal, os combates usando você são os que eu considero mais difíceis. Mas é aquilo, esse colosso aqui não é tão complicado assim. Talvez no hard ele consiga me causar bem mais dano, que resulte dele me matar e eu continuar com esse histórico de ficar morrendo dos colossos. Mas eu espero que isso não aconteça. Bom, o importante: temos esses pilares para facilitar a indicação do caminho que eu tenho que seguir, então vamos só cruzar eles. Sempre lembrando que cruzar esse tipo de ponte é bem tranquilo, que é só ficar apertando o triângulo e esperando a água fazer todo o movimento sozinha. Porque essa aqui é uma água extremamente inteligente, apesar de ser um personagem de jogo da época do PlayStation 2. Mas falando isso de inteligência, uma das coisas mais surpreendentes é a inteligência artificial dos fantasminhas do Pac-Man. Eles de fato têm um tipo de inteligência, não é simplesmente, ah, vou ficar fazendo esse movimento aleatório aqui. Não. E se vocês pesquisarem, vocês vão ver que cada um dos quatro fantasmas originais, eles têm uma inteligência, tipo, um é mais agressivo, outro é mais passivo, outro tem a estratégia de tentar sempre te cercar, então ele vai para um caminho diferente para tentar chegar em você. E isso é bem interessante. Mas vamos indo aqui, cruzando mais uma ponte. Ali tem um parte oeste. Dá tempo de avançar e encontrar um buraco gigante que não vai ter nada? Dá. Ou eu posso simplesmente vir pelo canto da floresta e chegar no outro colosso. Ou seja, ó, acabei de entrar. Pronto. Agora a gente só vai reto. E daí? É por isso que nas florestas aqui é difícil você se perder. Você só se perde se de fato quiser se perder. A água parando sozinha também, por questões de bom senso. Aqui tem um ponto de save que fica até fácil de pegar o lagarto daqui, mas é aquilo que eu já comentei em algum dos vídeos, que eu vou deixar para pegar esses lagartos em outro momento. Pronto. É. Eu ia dizer, a gente vai começar a admirar aqui o visual e aí só o somzinho da água parando para não bater em algo. Bom, tá aqui o ponto de save também, que eu tinha mencionado. Agora vamos continuar seguindo. Vamos lá, dá o um pulinho. Sinceramente, eu não lembro se esse colosso tem mais de um ataque. Sinceramente, mas eu acho que só tem um mesmo. É, facilita bastante a vida. É, mas esse ataque deve estar dando muito dano agora. Bom, o importante é, chegamos aqui. Eu posso também já me jogar na água e ter o risco de simplesmente cair da cachoeira e acabar morrendo? Posso. Ou eu posso simplesmente seguir por aqui. Posso me jogar daqui. Apesar que eu posso subir também por aí para voltar. Ou eu. Nossa, eu consegui me prender na árvore. Ok, por essa eu não esperava. Mas de boa. Então tá aí a ponte alta que eu tinha mencionado. Nós vamos continuar seguindo. O que é aquilo? Quem conhece o combate contra o Pelágia já sabe porque ele pode ser considerado uma ponte móvel. Então vamos lá. Como podem ver, tem algumas plataformas ali. Tem impressão minha ou já dá para ver ele? Eu tive a impressão de conseguir ver ele. Opa, é nesse ângulo aqui, tá mais fácil de ver. Dá até pra ver os dentes, toda a coluna, que tá com a cabeça meio abaixada. É, aí eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas eu tô conseguindo ver claramente. Bom, é, aí quando a câmera sobe tanto assim, eu também não consigo ver ele. Mas mesmo saber que ele tá ali. Bom, de qualquer forma, agora chegando na plataforma. E vamos lá. Tá que tem três dessa plataforma. Normalmente a gente só usa duas. Vamos ver se no hard eu vou acabar usando as três. Bom, ao subir. Eu ainda não cheguei, né? É, eu tô um pouquinho longe ainda. Mas de boa. Subindo aqui. Anda mais para o meio e tá ativado.
Então, acredito que ele já notou a minha presença. Ou não. É, percebeu minha presença. Ai. Eu queria ter abaixado, mas de boa, tá? Vamos ir correndo. Porque pelo jeito ele só tem esse ataque mesmo. Se ele tivesse outro, eu acho que ele poderia ter andado pra usar. E, verdade, tem que ser dito, é um ataque bem eficiente esse dele. Tá, vamos lá. Aqui não é tão difícil assim. Tudo que eu tenho que fazer é nadar. Ele vai ficar tentando girar. Mas eu só tenho que ir insistindo. Dá a impressão que ele tá um pouquinho mais rápido. Mas pode ser só a impressão mesmo. O pior que verdade tem que ser dito. Ele ser mais rápido ajuda bastante esse colosso. Deixa eu subir. Pronto, já agarrei aqui na parte de trás dele. O que é aquilo? Quando a gente sabe o que tem que se fazer, vocês percebem que o combate contra esse colosso é extremamente tranquilo. Vamos lá. É o somzinho de água. Opa! Acabei caindo. Eu nem preciso agarrar, eu só preciso pular. Tá, agora eu preciso agarrar. Aqui, ele não é um colosso muito fã assim, de ficar se mexendo muito. Ele é mais contido na dele, mas ele ainda se mexe um pouquinho. Então tá aí os dentes dele. Ó. E não dá aquela mega jogada pra trás. Ele tipo, dá uma balançadinha, bem tímida. Com a cabeça um pouquinho embaixo da água. Deixa eu acertar o dente. Pronto. E assim a gente começa a controlar o colosso. É aqui, é uma ideia diferente, mas tipo, grande coisa assim. Opa! É por ficar muito tempo sem bater nele, ele começou a insistir em balançar. Vou bater aqui do lado. Nossa! Sim, gente, eu consegui bater nessa pequena partinha ali. Opa! Acertou. Eu acho que se eu acabar batendo quando o dente está aceso ainda, ele. Opa! Aí, consegui pular? Nossa, onde é que eu tô? Eu tô no rosto dele! Eu vou me arrepender disso? Talvez, mas eu vou ter que arriscar. Na verdade, eu não preciso arriscar nada. É, eu não deveria ter arriscado. Ele vai tirar o choque? Que eu vi ali acendendo? Ai! Ok, eu não esperava que ele atingisse nesse ângulo. E aquilo que eu disse, o dano dele tá de fato maior. Com dois choques ele quase me matou. Nossa, se ele me acertasse os três choques, eu morria instantaneamente. Mostrando como o colosso fica bem mais perigoso nessa dificuldade. Mas deixa eu continuar seguindo. Infelizmente eu acabei não acertando o pulo, acontece. Eu acho que é a parte mais difícil da luta dele, acertar esse pulo. Porque de resto, como vocês podem ver, é tranquilo até chegar na parte de trás dele. É só insistir um pouquinho. E por sorte ele não é tão rápido assim. Mas é pra fugir até que é rápido, porque teve uma vez que. Opa! Ele não tinha me percebido, aí eu tive que ir atrás dele. Aí ele ficava calmamente andando pra frente, eu não alcançava ele de jeito nenhum. Mas o pior é que se esse tipo de coisa acontecer, é interessante mostrar, só que é extremamente triste, porque. Dá muito trabalho para fazer e voltar a perceber você. Tá, calma. Daqui a pouquinho eu chego no ponto que eu não preciso mais ficar segurando nele. Pronto. Vamos ir calmamente até ali. Vai dar só uma balançadinha, tímida. Vocês veem, é bem tímida a balançada dele nesse ponto do jogo. Aqui, ó. Vamos fazer ele chegar um pouco mais perto dessa vez. Tá, deixa eu já dar outro impacto. Eu já vi que se eu ficar muito tempo sem bater, ele simplesmente vai não fazer nada. Só pra garantir, ó, anda mais um pouquinho. Não adianta. Nossa! Isso foi extremamente triste. Eu consigo só subir nele de novo? Consigo. Beleza. Vou andar um pouquinho pro lado. Não, não, volta lá. Colosso mal. Calma. Ai. Aí você não pode mirar nos seus pontos vitais. Vocês veem que isso aqui foi tão demorado que até Dorme começou a dar as suas dicas. Em verdade, tem que ser dito. Normalmente o Dorme dá uma dica assim pra te ajudar nos combates contra os colossos. Quando você fica muito tempo sem fazer algo que de fato vai fazer. Você avançar no combate.
E tava sendo o caso. Tá, de qualquer forma. Tá, eu não dei tanto dano assim. Deixa eu ver se eu consigo dar mais uma. Opa. É, ficou com muito sangue, eu acabei não vendo direito que ele já tava descendo. Tá, pelo menos ele não destruiu a plataforma. Acho que é porque eu não dei dano suficiente nele. Tá, vamos lá. Opa. Nossa, onde é que eu tô nele? É que assim, eu tô tão perto dele que tá difícil de identificar. Tá, pronto. Já me identifiquei onde eu tô. Tá, sobe. Vamos lá. Tentar subir nos pulos mesmo, porque é um pouco mais rápido. Só que, verdade tem que ser dita, se eu erro o pulo, eu não avanço. Tá. É com base na vida que eu tirei dele, vai ser tipo uns 4 a 5 vezes que eu vou ter que fazer isso. É mostrando que, assim, pulou tranquilo, combate demoradíssimo. Tá, mas, opa, foi caindo. Tá de boa. Subindo. Vai dar só uma balançadinha tímida agora. Aqui, pode ser tímido? Pode, mas não digo o fato que eu tô perdendo bastante o equilíbrio nele. Apesar de ele ter esse mega corpo que lembra muito grama, tô não dando muito certo. Tá, vamos lá. Ah, opa. Eu enrosquei ali. Aí. Eu errei. O problema é que vocês veem, eu tô ficando preso nos cantos dele. Pronto. Agora que eu bati e corre. Cheguei? Cheguei. É o que importa. Chega aqui só pra garantir. É. É que eu poderia parar, olhar pra ele e ver ele atirando choque em mim? Poderia. Só que eu já sei que ele vai atirar, então mais inteligente fazer isso logo. Tá, vamos lá. Segundo rodado fazendo isso. Ficar um pouquinho mais no meio dessa vez. Eu não sei se ele tá ficando por um tempo ou até eu dar dois ataques. Pronto. Eu acho que até dá dois ataques, porque ó, eu dei o segundo ataque e já tá descendo. Deixa eu descer rápido. Ah, tá. Eu quase tava indo pra direção errada. Opa. É. E assim ele não destruiu aquele pilar. Pronto. Eu tomei dano. Eu espero que não. Porque é injusto isso. No meio da cutscene. O pior que lembra aqui que eu disse que ele pode simplesmente me matar com dois ataques. Ufa, ele não atirou. E assim, eu na frente dele, sabendo que ele pode atirar naquela distância ali, aonde eu tava um pouquinho preocupado. Mas de boa. Continuar tentando avançar. Ou dar a volta por ele. Pronto. Chegou nas costas, subiu. Sobe de novo. É, acho que esse aqui eu não consigo subir tão bem assim. Tá, deixa ele balançar. Tá bom que esse também já subiu bastante. Tá, e como ele só deixa eu dar dois ataques em específico, é mais inteligente eu dar os dois ataques com o máximo de dano possível. É, mas pela quantidade de vida eu ainda vou precisar fazer mais duas vezes isso. Aí vamos ver se ele destrói pelo menos a outra plataforma e fica só sobrando uma. Mas talvez não, já que ele perdeu mais a metade da vida. Calma. Pronto. Falando nisso, cadê a plataforma? Tá, tem uma plataforma ali. Vamos até ela. Deu ataque. Agora que eu aprendi, ó. Quando ele tá aceso, bate no do meio e não deu muito certo não. De novo. Bateu. Pronto. Vamos indo avançando. Mais um ataque. Continua avançando. Agora sim, fica a cabeça pra lá. Aí, de novo eu fico enroscando nele. Protege. Assobia pra provocar. E aí? Ainda bem que ele não tem a sabedoria de um deus. E nem os poderes. Se tivesse os poderes também seria extremamente complicado. Na verdade não seria complicado, seria impossível mesmo.
Será que ele me ataca quando ele tá nessa posição? Ele consegue me acertar na parte de trás? Como se fosse uma das plataformas menores? Ué. Nossa. Se tivesse sido um pouquinho mais rápido, eu conseguiria ter dado outro ataque nele. Mas acho que eu não teria finalizado. Tá? Pronto, chegou nas costas. Opa! Peraí. Nossa, ele tá calmamente andando pra frente. Ah, não. Agora que vai calmamente andar pra frente, eu nunca vou alcançar ele. Opa, aí parou. É que eu tô na água. Não, tá, ele tá subindo. Achei que por causa de estar na água eu não ia conseguir subir. Eu já tava ficando preocupado, que foi meio traumático essa primeira vez que aconteceu isso. De ficar calmamente andando pra frente. Ah, de boa. Subindo mais um pouquinho. Eu nem vou me arriscar ainda a soltar pra recuperar a estamina. E aquilo. Por sorte ele não destruiu a outra plataforma, então eu posso usar ainda. Eu acho que eu já tava na altura. Não, pelo menos recuperei a estamina. Opa! Eu perdi pouquíssimo equilíbrio ali. A ponto que eu não dei uma balançada, eu só levantei as mãos. Eu poderia tentar dar um ataque pra ver se isso cega, mas eu não acho tão inteligente assim. Deixa eu só chegar aqui. Opa! Tava longe. Ó. Mais um. Opa! Mais um pouquinho. Tá pro outro lado agora. Pensando bem, vai pra frente. Ai. Perdi equilíbrio. Manda pra lá. Pronto. Eu vou ficar enroscando naquele canto, por acaso? Vocêzinha meio chata, mas vamos lá. Já subiu da sorte. É, de fato ele tem ângulo pra me atingir ali. Então deixa eu ser rápido. Mas aqui ele não tem ângulo. Dois últimos ataques. E é isso. Pelágia derrotado. Ficar olhando pra ele. Vocês veem como esse colosso é grande. Dá pra ver uma pontinha dele perto do topo do lago. É, pode estar se aproximando. Ainda bem que eu estou pronto para finalizar ele. Estou muito forte. É, só que nesse save aqui que eu estou forte. No outro, não. Nem um pouquinho. Bom, de qualquer forma, Pelagia. Bom, com a derrota dele, eu vou conseguir mais um item. Que item vou conseguir? Não sei. Vamos descobrir. Bom, deixa eu começar aqui no canto. 4, 6, 8. 10, 12. É, daqui a pouco vai ser mais fácil eu contar a partir do outro lado. Vamos lá, primeira tentativa, ou melhor, a tentativa que eu ganho, que coincidentemente vai ser a primeira.
por motivos de edição. Bom, vou dar uma subiada só para ele ver eu. Pronto, agora sim, pula. Começa. É tipo, aqui pode ser bem mais difícil o combate com ele por motivos de tempo. Vou tentar ir nadando. Porque agora eu tenho que subir nele. Pra não me perder, né? Pronto. Mais um pouquinho perto. E continua tentando girar para me alcançar. É, mas o pior que deu a impressão que é realmente mais fácil no normal aqui de subir nele. Parece que é um pouquinho mais lento na movimentação. Bom, igual aquele básico, que é a balançadinha. Porque aqui promete sim ser difícil a luta contra ele. Tá, dá o pulinho. Pronto. Aí já tá dando aqui a balançada. Sei que eu tô até me arriscando mais de andar enquanto ele balança. Eu nem penso, só fico batendo mesmo. Subiu, subiu. Jogou aqui. É a diferença, né? Que quando eu pulo, ele já tá preparando o ataque, vai atacando. Aqui não, ele tipo dá um tempinho, tudo. Ele tá pegando o ângulo pra tentar subir. Então, ó, atacou duas vezes. Isso não é bom pra mim. Não vai me acertar, aceita? Hein? Qual é, Pelágia? Vamos lá! Não seja tímido, cara. Aqui, ó. Eu subi na sua frente. Vai estar mais autoconfiança. Ih! Aí, viu? A autoconfiança te ajudou. Ele não quer! Gente, o que eu faço com isso agora? Pronto. Eu tô preocupado de fato agora se vai dar tempo por causa dessa demora dele. E pensar, eu não sei. Ele vai me matar. Vamos lá, dois ataques. Mas já pensou dois ataques por causa da outra dificuldade? É. Não, é dois ataques sempre. Foi metade da vida. Acho que ele vai destruir então a plataforma. E a gente vai se aproveitando enquanto ele destrói a plataforma. Ou não. Aí, não destruiu a plataforma. Agora é a parte complicada. Tem que chegar nele. Uma. Beleza. Tô muito embaixo. Eu tô muito embaixo. Não, eu tô conseguindo subir sim. Aí eu nem vou arriscar. Com ele andando calmamente pra frente, não vale a pena. Só ir subindo. Pronto. Subir mais um pouquinho, aí eu já dou aqui a pausa do descanso. Se bem que eu posso descansar enquanto eu passo pro outro lado, né? Pra cabeça dele. Tá vendo a barra de vida? Eu acho que eu de fato tirei metade da vida dele. Já pensou? Faltou só um pinguinho de metade da vida. Aí eu vou acabar descendo duas vezes. Opa! Deixa eu ver. Tá, só pra garantir a distância da plataforma. Porque senão eu já ia andando reto em direção à outra. É, qual é o meu problema? Pronto. Vamos lá. Mais um pouquinho. Ah, disse mais pouco. Pelo outro lado. Aí. Agora a parte complicada. A parte que eu espero. Vamos. Ó, vou ficar erguendo a espada em sua homenagem. Eu sei que eu não vou conseguir fazer isso depois da luta. Aí, ó. Agora se sentiu honrado. Pronto. Isso aí, bom menino. Agora. Só espero dar uma cutucada aqui. Nossa! Eu tô triste.
Ele vai destruir agora, né? É. O que eu falei sobre. Ah, falta um pouquinho de vida para chegar na metade. Foi exatamente isso. Ele vai disparar o choque? É, ele disparou. Bom, eu espero não ter levado dano. Posso. Só pra ter a noção de onde ele está. Ele ainda tentou me atingir, só que ele errou. Vamos lá. Começando a andar pro lado. E, infelizmente, eu perdi muito tempo com isso. Lado bom que eu tenho ainda a outra metade do tempo. Pra subir logo. Fazer igual da outra vez. Subir primeiro, depois eu paro, descanso em cima dele. A gente tem que ir rápido. É ir rápido, é mais rápido eu ir pulando. Vamos lá. Só mais um pouco. Terminou sua balançadinha de leve? Ele terminou sua balançadinha de leve. Nossa, vai ainda cair. Pronto. Segurar só pra garantir, né? Descargo de consciência. Deixa eu dar uma olhada. Tá, beleza. Só pra ter uma referência de aonde eu tenho que ir. Tá, vai reto. Reto. Continua reto. Tá entre as duas plataformas. É só escolher uma. Vai pra parar. Eu dou mais. Será que anda mais quando eu bato no dente mais alto ou eu tenho que bater no mais baixo? Ou simplesmente não faz diferença? Aí eu já não sei. Pronto. Tá, eu acho que aqui já dá. Aí. Tá, vamos lá, de novo. É, eu tenho que conseguir nessa agora, senão eu acho que eu não vou ter tempo. Vamos. Erguei na espada em sua homenagem. Ele não quer. Não adianta, você não vai conseguir quebrar a pedra assim. Tem que subir e tentar me acertar. Na sua frente. Tá aí, ó. Ficou irritadinho. Mas não o suficiente. Eu só ouvi o som dele abaixando. Ah, agora sim, por favor. Que eu consiga nessa. Eu vou até bater bem no meio, só pra garantir, ó. Só pra garantir. Último impacto. E é isso. Infelizmente, eu não consegui vencer tão rápido quanto eu queria, mas o importante, eu consegui derrotá-lo dentro do tempo. Eu ainda tô agarrado. Pronto, eu soltei. E tá que eu só mexi na câmera, não mexi em mais nada do controle. Bom. Eu já ergui a espada em sua homenagem duas vezes, não vou erguer uma terceira. E é isso aí, vamos lá pegar a grande recompensa. Qual será? Eu não faço a mínima ideia. Vamos andando calmamente em direção ao lago. Então dorme. O que irá me ajudar nesta jornada? A tonalidade feminina se destacou bem mais dessa vez. E tem a tonalidade masculina na voz e uma tonalidade feminina para indicar que é uma criatura sem gênero. É, no caso ele tem um gênero. O gênero é o mal.
De qualquer forma, deixa eu chegar na luz, aí a gente vê a máscara que eu estou mais uma vez, porque agora a gente vai começar a usar a outra. Então, pra vocês lembrarem, né? A máscara. Máscara daqueles guerreiros. E agora aqui, máscara do poder. Detalhe que sim, ele troca de máscara ali. Então, é, a máscara. Calma. É, remete mais a um colosso mesmo. Como se eu fosse um guerreiro dos colossos, isso aqui. Bom, interessante. É, não tem como eu testar, só eu em um combate contra um colosso. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar o like, que o hábito de deixar like em vídeos que você goste, indiferente se é no canal ou outros canais. O importante é ajudar o criador de conteúdo. Inscreva-se no canal para acompanhar os futuros vídeos. E é isso. Acabou. É uma leve engasgada no final, mas de boa.